Ó. Vai. Hoje eu tô morto. Ó, ó, aí. Pessoal, aqui tem que subir a prestação, hein? 50 vezes. Olha só. Du, joga a frente pra baixo. Senão a sua corrente vai pegar lá, ó. Largar ela aí. Dá pra largar ela aí e ir embora. Dá pra largar ela aí e ir embora. Rapaz, quase que deu cãibra na coxa agora, hein? Deu uma esticada. Olha aí, galera. Esse é o Nunca Mais. Esse faz jus ao nome, olha só. Pensa, fazer isso aqui, gordinho de bigorna, pra acabar. É, Louro, nós não estamos na idade mais não, hein? Hã? Eu preciso deitar aqui um pouco, véio. Aqui a pé. Cansa, fala. Rapaz, arrastar a moto aqui eu tenho. Tem aquela hora lá que é o pedregulho lá, você viu? Mata. E eu nem rastei moto, eu só fui lá olhar. Ó.
Bem devagarinho na embreagem. Ai, peraí, vamos puxar. Vai, não deixa morrer não. Onde eu apoiei o pé aqui. Caramba! Hoje não é nosso dia não, Edu.
agora é só alegria.